Yeah.
sou Pedro Coimbra, sou do Porto e adorei esta experiência na Bianchi Prata. Bianchi? Ou Bianchi? Ah, é. Gonçalo, do Porto. Tenho 27 anos. E dei-te retada, não foi? Acho que foi isto. Acho que é um consenso, a malta está toda a matar-me todos. Matei-te, não é? Portanto, está tudo. Daniel Queiroz, do Porto, adorei a experiência, muito inovadora. Comi o Pedro na reta. Fábio Rocha, do Porto, adorei a experiência e pá, nem sempre a moto mais potente é melhor, meu. Ora, está bem. Francisco, de Braga, curti toda a experiência, por mim era a tarde toda. Posso fazer uma coisa? A beber cerveja. Posso fazer uma coisa? Onda é onda.